Fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui. E hoje vai ser o vídeo da Bike Check. Essa minha bike é uma GTS Full S3. Tá, vamos começar pela parte de cima. Ela tá com os freios Shimano Deore M486. Ela tá com os dois freios Shimano Deore. Tá com o par de aro VMAX vermelho. Tá com os pés de vela Shimano. Os pedal, aqueles normal também. Tá com o choque Fast Ace com retorno. Tá com um banco da Groove, banco de gel. Tá com as manoplas daquelas esportivas. Tá com uma suspensão RST Dirt 130mm ou 140, se eu não me engano. Sem o hidráulico. Tá com pneu Hawk. Tá com cubo Provetec. Guia Pro Wheel. Braçadeira de canote GTS. Canote Zoom. Câmbio macaquinho Shimano Acera. Catraca Shimano. Cubo Provetec catraca. Pneu Maxions Minion 2.50 e o Hawk 2.35. Caixa de direção Neco. E mesinha Promax, eu não sei se eu tinha falado já. Bom, é isso galera. Deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreva se não for inscrito. E é isso aí. Valeu galera.